Ô, pessoal, muito boa noite. Diálogos sobre desenvolvimento humano, episódio número 10, cara. E você tá de volta aqui depois de 10 episódios. Porque você tava no episódio de estreia, né? Você tava no episódio de estreia, meu. Você tá pensando aqui. A cada 10 eu volto. Cada de 10 em 10 o Edu vem aqui, bate ponto pra ver se tá tudo bem, né? Pra ver se tá tudo bem. E hoje, dia 11 de outubro, a gente tem também um convidado à distância. Tá aqui o Alan com a gente. Tá bom, Alan? Tudo bem? Tudo bem, tranquilo? Você. Conta tudo, tudo ótimo. Conta pro povo aqui onde é que você tá, cara. Estou aqui em Montevidéu, Uruguai. Junto com sua digníssima. Com a minha esposa e com meu filho recém-nascido de 15 dias. Pai fresco. Theo vai ser uruguaio e brasileiro. Mas nasceu aí, né, cara? Nasceu aqui, mas a gente vai ter... Ele vai ser os dois. Dupla cidadania. Exatamente. Dupla cidadania. Boas cidadanias, né? É permitido. Então vai ser um bom churrasqueiro, vai ser. Que nem o pai. Que nem o pai, ó, que beleza. Exatamente. Isso a gente só... Eu só vou acreditar vendo. Não, mas então, mas eu também não, eu não vi até hoje, entendeu? É lenda pra mim, mas... Eu tenho um bom marketing, né? Mas isso tem, é importante em qualquer carreira, todo mundo sabe disso, né? Olha, o Alan hoje, ele tá numa tortura ali, cara, porque a gente tá vendo ele, mas ele não está nos vendo. A gente teve algum problema técnico aqui no estúdio, ainda em estágio de restabelecimento, após convalescência, e a gente ainda... Enfim, ele não está nos vendo, mas ele ouve bem. Né? Eu sou um cara muito criativo, consigo imaginar você. Você não está perdendo nada, na verdade. Nem o Edu, nem eu. Vale muito a pena, então tá tudo certo, cara. Ó, hoje o nosso papo é sobre consciência de propósito. Acho que talvez dando um pouco da sequência daquilo que a gente começou a falar no primeiro episódio. Mas antes da gente começar a entrar, talvez... Não é antes da gente começar a entrar. Na verdade, entrando no tema, eu queria entrar no tema através da história de vocês dois. Porque eu entendo que vocês dois foram, na vida anterior, talvez, vocês viveram uma carreira interessante, de sucesso, uma vida que qualquer pessoa pode ou rotula como uma vida... bacana, de sucesso, né? E vocês criaram mudanças razoáveis na vida, né? Eu queria começar esse bate-papo talvez resgatando um pouco essa história. Quer começar, Edu? Pode ser. Ah, então, é isso, né? Eu trabalhei durante 13 anos, né, em grandes organizações na área de marketing, né? Então, construindo uma carreira de bastante sucesso. Aí, num determinado ponto, eu fui fazer mestrado em empreendedorismo nos Estados Unidos, porque eu tinha o sonho de abrir algum dia algum negócio na minha vida. E eu brinco que eu saí convicto de que eu nunca ia ser empreendedor na minha vida, né? Porque eu ficava apavorado com a hipótese de ficar sem salário no final do mês, né? Muito certo. E aí voltei para o mundo corporativo e tal, construí minha carreira, cheguei a um cargo de diretor de marketing. Estava indo muito bem, mas aí é isso, né? Numa grande empresa, na Johnson & Johnson. Mas aí começou um grande incômodo dentro de mim, que é... Eu olhava para o que eu estava fazendo e estava começando a não ver mais sentido naquilo que eu estava fazendo. Uhum. Né? E acho que tem muito a ver com, né, com o tema de hoje, né? Que é... Bom, mas então o que, que me dá sentido? Que faz sentido, né? O que, que faz sentido? E eu não sabia responder essa pergunta, né? E aí eu comecei todo um processo de busca para entender para tentar responder essa pergunta. Aí fiz todo um processo de autoconhecimento, de coaching, astrologia, brinco que eu fiz de tudo que vocês podem imaginar, né? E aí comecei a ter um pouco mais de clareza sobre o propósito de vida, que eu acho que, na verdade, é um processo que ele não termina nunca mais, né? Isso quer dizer, uma reflexão eterna. E aí eu comecei a fazer grandes mudanças na minha carreira, né? Então, saí da Johnson & Johnson, fui trabalhar na Manakei, com Oscar Montomura, que eu sentia que tinha alguma coisa mais a ver com o meu propósito, que tinha a ver com educação, que tinha a ver com negócios, mas, ao mesmo tempo, desenvolvimento humano, que são pilares do meu propósito. E aí, para resumir bem a história, um ano depois, eu acabei fundando a Rede Ubuntu. Foi empreender mesmo. Fui empreender. Então, 6 anos antes eu achava que eu nunca ia empreender.
6 anos depois eu estava empreendendo. Por que, que eu estava empreendendo? Por causa do propósito. Porque eu tinha uma maior clareza no meu propósito. Porque continuava com medo, isso que é importante, né? Uhum. E aí eu comecei a empreender atrás do meu propósito, uhum, né? E essa jornada vem há 3 anos, né? Então, Rede Ubuntu. Rede Ubuntu. Vai pagar aqui mesmo, né, cara? Né? Você vai pagar é aqui mesmo, né? Não tem jeito. Só é. É engraçado isso, mas vai dar uma boa conversa. De alguma forma, acho que você, o Alan e eu temos... Eu não estou sentado nessa bola de Pilates aqui à toa, né? Tá certo? E acho que eu entendo um pouco o que você está falando. Acho que eu entendo. Ô, Alan, como é que é a tua história, cara? Fala um pouco dela pra nós. Então, eu, como toda pessoa que começa, né? Comecei muito cedo, né, a carreira, né? Então, eu, com 19 anos, já estava na Johnson & Johnson também, como estágio, como estagiário, fui crescendo. Fiquei lá 12 anos na Johnson & Johnson, trabalhei em marketing, trade marketing, vendas. Fiquei 1 ano e meio na matriz nos Estados Unidos, uma experiência fora muito legal. E nesses 12 anos eu aprendi muito. Foi muito legal, mas eu chamo de crises, né? Nesses 12 anos eu sempre falo, pô, legal, tô ganhando dinheiro, tô feliz, com gente legal, mas não tô 100%, né? Falta alguma coisa, né? E sempre nessas crises, sempre vinha uma cenourinha, eu brinco, né? Ou uma mudança de área, ou uma promoção, né? Uma coisa meio tentadora, né? Que vai te puxando. E aí chegou um momento, quando eu morei fora pela Johnson, isso foi falando em 2007, 2008, eu olhei minha vida sobre um outro ângulo, né? Quando você mora fora, acho que você fica... você tem mais tempo para você, para pensar no que, quem você é, enfim. E coincidiu, não coincidência, mas com os meus 30 anos, né? Acho que isso é uma crise bem comum. E essa crise ficou mais forte, voltei para o Brasil já, pô, não é isso que eu quero fazer da minha vida. Falei, pô, o que eu quero fazer, né? Eu brinco que eu comecei a... Primeiro você descobre o que você não quer, que para mim, pelo menos, é um grande começo, né? Você saber o que você não quer, pô, é incrível. E aí eu fui ver o que fazia sentido na minha vida e comecei pelo caminho de esporte, né? Comecei a procurar alguma coisa no tema ligado a esporte, o mercado ainda não era tão desenvolvido como é hoje. Nesse meio tempo apareceu um convite da Natura. Tô falando isso em 2009. Pensei bastante, falei, pô, quem sabe, como eu trabalhei a vida inteira numa mesma empresa, eu brinco que era a casa da mamãe, a Johnson & Johnson, né? Pô, deixa eu sair de casa para ver se tem ainda uma luz no final do túnel nesse mundo mais corporativo. Fui para a Natura, bom, durei 3 meses, né? Falei, nossa, realmente não é isso que eu quero. Então me deu uma certeza que o caminho que eu tinha que percorrer realmente não era esse. E eu acabei fazendo uma ruptura meio drástica, na verdade, né? Porque eu pedi demissão sem ter ainda nada em mente, né? Tinha um desejo de trabalhar com esporte, mas não tinha nada concreto, né? Então fiz o que... os conselhos que você não ouve por aí, né? Não mude sem ter nada concreto. Mas eu acabei fazendo isso, fiquei uns 5 meses pensando um pouco na vida, um mini sabático. E aí, no começo de 2010, eu comecei a trabalhar com esporte, que era uma coisa que eu sempre gostei de praticar, de assistir. Eu acreditava que tinha alguma veia por aí. Aí eu fiquei numa empresa menor, isso foi interessante, foi bacana, mas depois de quase 2 anos eu percebi que o dia a dia era muito parecido com o que eu fazia, né? Por mais que o tema era esporte. E aí, no final do ano passado, comecei a empreender, né? Onde me tornei autônomo, fundei essa empresa com outros 2 sócios, a Oficina de Alegria. Acho que depois a gente deve falar um pouco mais. Também sou facilitador da Rede Ubuntu, né, tenho um pouco do meu propósito de ajudar as pessoas a percorrer esse caminho de uma maneira mais fácil, a empreender. E também estou ligado a um outro projeto esportivo, ligado com futebol e design, mas de uma maneira muito autônoma, né? Aliás, a gente já podia falar um pouco sobre o que vocês estão fazendo hoje, para as pessoas entenderem que mudança é essa. Vocês citaram marcas de empresas aqui, e ninguém Johnson, tem ideia, Natura, vocês são loucos? Vocês são loucos? E o que vocês estão fazendo hoje? Acho que vale falar um pouco. O que é a Oficina de Alegria, Alan? Então, eu com mais outros 2 sócios, né? A gente sempre gostou muito de música, de carnaval, de bateria, né, de coisas que envolvessem alegria, né? Acho que é um ser
muito, um estado de ser muito legal, né? Quando você, pô, acho que a gente, eu digo a gente, são eu mais dois sócios, tá? A Flávia e o Rogério, e temos o Cezinha também, essa parte que está conosco também. É, e a gente frequentou alguns anos o Carnaval do Rio de Janeiro, mas não aquele carnaval tradicional do Sambódromo. É, mas aquele carnaval de rua, que é um carnaval que está crescendo, não sei se todo mundo conhece, mas é um carnaval que volta um pouco da origem do carnaval do Rio de Janeiro. Aqueles bloquinhos de rua, em todos os bairros, blocos menores, blocos maiores, famílias, pô, criança, mãe, avó, todo mundo fantasiado. E tinha um dos blocos, que é o Banga La Fumenga, que é um bloco do Rio de Janeiro, que é composto com uma bateria, né? E bateria... Eu brinco que composta por gente como nós, né? São pessoas que gostam de música, não são profissionais, mas querem aprender a tocar um instrumento. E aí essa bateria no Rio já existe há 12 anos, a gente resolveu trazer esse projeto para São Paulo. Então a gente tem uma oficina de percussão aqui em São Paulo, em Pinheiros, que a gente traz semanalmente 4 músicos do Rio de Janeiro para dar aula para as pessoas, toda terça-feira. E a oficina foi um sucesso, né? A gente tem quase 200 alunos que ensaiam semanalmente, então aprendem, se desenvolvem vários instrumentos de bateria, de percussão, e depois eles tocam em shows com o Banga e também no desfile de pré-carnaval aqui em São Paulo. E além disso, a empresa faz, a gente se envolve em projetos, né? Que levem alegria para as pessoas, né? Então a gente é incrível, né? Para as pessoas que os alunos que frequentam, que se envolvem, pô, realmente muda a vida das pessoas, né? Desde o lado social até você, puta, fazer uma... É como se fosse uma terapia para as pessoas, né? A gente ouve muito isso, né? Todo mundo alegre, esquece do mundo, do trabalho, dos problemas, e também tem a questão da música, né? De como isso toca as pessoas, né? Então a gente se envolve, a questão da alegria, o Banga é um projeto, mas também a gente se envolve em projetos que levem alegria, com outros blocos do Rio de Janeiro, enfim, outros projetos que a gente está desenvolvendo ainda. Genial, cara. Nossa. Totalmente diferente do que fazia antes. Você também, né? Muito. O que você faz hoje, né? Então, eu trabalho na Rede Ubuntu, né? Sou fundador da Rede Ubuntu. E o que é a Rede Ubuntu, né? A Rede Ubuntu é uma rede colaborativa de pessoas e organizações voltadas para o desenvolvimento do que a gente chama de eu-prendedorismo, né? Que é justamente o processo de você refletir sobre o seu propósito de vida e empreendê-lo de alguma maneira. Seja onde for, numa pequena empresa, abrindo o seu negócio, trabalhando numa grande organização, porque tem pessoas que têm esse propósito, sendo pintor, cantor, trabalhando no governo, seja lá o que for, né? Isso quer dizer, acho que uma das coisas mágicas de propósito é que, na verdade, cada um nasce com um, né? Então, na verdade, a Rede Ubuntu está voltada justamente para a gente fazer todo um processo de desenvolvimento do eu-prendedorismo, que é a reflexão de propósito, e empreender isso de alguma maneira, né? Uhum. O Alan faz parte da Rede Ubuntu, justamente auxiliando indivíduos, equipes ou organizações. A gente trabalha nessas três dimensões, né? Nesse auxílio, né? De, meu, para que você levanta todo dia de manhã para fazer o que você faz? E a partir dessa reflexão, meu, como é que você põe isso em prática? Né? Porque acho que é isso, né? Tem uma reflexão de propósito, mas depois tem um trabalho importante de colocar em prática. E isso é uma construção diária, né? E também eu sou batuqueiro. Importante, porque eu sou o cliente. Né? Então, isso que é muito legal, né? O que eu acho que, é muito louco, né? Quer dizer, acho que desse processo que vem acontecendo de transição do trabalho... É que é isso, na minha relação, por exemplo, com o Alan, é muito louco, né? Porque eu trabalho com ele na Rede Ubuntu. Contigo, mas, de repente, à noite eu sou cliente, né? No que ele está fazendo? No que ele está fazendo. Eu sou cliente do Banga, né? Quer dizer, eu sou batuqueiro lá, que, aliás, é sensacional o projeto, né? E quando teve esse, né? Quer dizer, marcou esse webcast aqui sobre propósito, eu logo lembrei. Falei, pô, nós temos que trazer o Banga La Fumenga para, né, quer dizer, a oficina de alegria para falar, porque é sensacional. 200 pessoas, rolou um show recentemente no, né, quer dizer, no Pinheiros. Uhum. Cara, 2.600 pessoas voltadas para, né, para isso. Né?
Então é isso, né? Você tá nesse grupo das 200? Eu tô. Eu sou um dos alunos. O que eu sabia que você tinha se dedicado à bateria, mas que você tava na... Essa é novidade. Não, isso é, então, esse ano mudei, né? Eu tava numa outra escola de bateria e aí agora tô no Banga, né? Mas me diga uma coisa, vocês translocaram vocês dois, cara? Vocês estão malucos, vocês dois? Por incrível que pareça, o Edu foi convocado pro show, viu? E não foi carteirado. Não foi, cara? Tô achando que ele teve... ele tem talento, é isso? Tem potencial, tem potencial. Agora, cara, tão distante de onde vocês estavam para onde vocês estão hoje, isso que eu falei, vocês estão malucos? Quantas pessoas falaram para vocês assim? Ah, muitas. Pessoas perto, longe? Muitas. Pessoas que gostam de vocês, provavelmente. Acho que a palavra que eu mais ouvi foi que coragem, que coragem, que coragem, né? E aí eu costumo dizer que, assim, é engraçado que ao passar por esse processo, na verdade, me passa uma sensação de que não é coragem, né? Que assim, eu acho que eu já falei isso, mas eu gosto muito de colocar num gráfico, né? Eu venho do mundo... Mundo corporativo. Mundo corporativo, então não colocamos algum... num gráfico, né? Então, assim, você tem medo. Uhum. Todo mundo tem medo. E aí tem... Assim, se o medo é maior do que qualquer outra coisa, você para, você não anda. Uhum. Na verdade, tem que ter uma força maior do que o medo. E a força maior do que o medo tem a ver com o propósito. Essa força vem do propósito. Vem de dentro. Vem de dentro de você. Uhum. E acho que isso é que faz a gente, né, impulsionar e tal, né? Então... Vai lá, quer falar? Fala aí. Vai lá. Não, e tem também um pouco de você se respeitar, de você se ouvir, né? E de você se amar também, né? Acho que quando você... acho que tem uma vozinha interna que te fala, você não tá feliz, vai, muda. Acho que se você gosta muito de você, acho que isso te estimula e te dá essa coragem que a gente tá falando, né? Uhum. Eu acho que isso, é fundamental, assim, sabe? É um estimulante, esse amor próprio é incrível. E aí também, por outro lado, perguntou de pessoas, né? Realmente, você ouve, você é maluco, para onde você tá indo? Mas aí, a partir de um caminho, eu percebi que, até já conversei isso um pouco com o Edu, de você começar a pedir conselhos para pessoas que percorreram esse mesmo caminho, né? Eu acho que isso te ajuda nesse caminho, né? E você vai pedir conselho para opiniões, para pessoas mais conservadoras, você vai ver um conselho conservador. Então, a partir de um momento, eu comecei a perceber que eu deveria me rodear de pessoas que percorreram o caminho que eu estava querendo percorrer. Isso também me deu força para conseguir romper essa barreira, né, importante. Agora, tem uma coisa importante que é muito interessante, não vamos esquecer disso, né? Quando eu saí da Johnson & Johnson, tá, eu falei assim, nossa, não, marketing nunca mais, né? Não vou trabalhar com marketing mais, né? E é muito interessante porque se eu faço uma reflexão hoje, muito do que eu faço na rede Ubuntu hoje é marketing. Então, assim, acho que tem uma coisa importante também ressaltar que é, à medida que a gente vai caminhando atrás do nosso propósito, tem um processo de você honrar, de você reconhecer, de você incluir tudo que você já passou, né? Então, todas as experiências que eu passei foram fundamentais para o que eu estou fazendo hoje. Certeza. E acho que isso é muito importante, assim, sabe? Porque, às vezes, quando você está em busca do teu propósito, às vezes você fala, nossa, cara, eu estou no lugar errado, né? Mas o que eu estou fazendo, cara, eu estou perdendo tempo, né? Estou jogando... E não é isso, né? Isso quer dizer, é importante ressaltar que, de repente, o passo que você está dando agora é muito importante na direção do seu propósito. O que é importante é você ter consciência sobre o propósito. Uhum. Como não é uma resposta fácil de se obter, normalmente a galera desencana de pensar sobre o assunto. E aí pega nosso guru, né, Zeca Pagodinho, uhum, tá? E deixa a vida me levar e a vida leva. Claro. Né? Só que a vida pode levar para um lugar que você não queira, uhum, levar. Né? Tem uma cultura dessa deixa a vida me levar instalada, você acha? Num país como o nosso, por exemplo. Vocês acham que é um pouco... Eu acho, 100%. Eu acho que a gente, desde... como os pais geralmente educam os filhos, né? A coisa de ter da vida estável, né? Da segurança ser uma coisa muito importante.
E até, enfim, na escola, né? Acho que isso também, faculdade, enfim, acho que tem as carreiras principais, são as principais, né? É o que dá futuro. Eu acho que tem a coisa do comodismo muito forte, assim, sabe? Na cultura brasileira. Eu acho que tem uma confusão muito grande justamente sobre isso, né? Que é assim, você é meio que ser treinado para um, ter um emprego, dois, ganhar dinheiro, né? Certo? Então é isso, o foco é esse, né? O foco não é o propósito, né? Não é o que você, né? Assim, eu tenho uma crença muito forte de que todo mundo nasce com um propósito e vem dotado de talentos para realizar esse propósito. Só que no nosso processo de formação, muitas vezes a gente não para pensar sobre isso. A gente para, meu, estudar muito, fazer um belo vestibular, para entrar numa boa faculdade, para ter um bom emprego, para ganhar dinheiro. É isso aí. E Para aí, casar cedo portanto, e ter filho cedo, né? como é que é? É o pacote, né? Para casar cedo e ter filho Casar filho cedo. cedo, é isso aí. É o pacote, é. E é isso. E aí, assim, eu acho que. E aí, acho que vem essas crises, né? Que o Você Alan comeu. trouxe, né? Que é isso. Acho que vem em momentos diferentes, né? Esse processo de reflexão. E aí, puta, seria tão legal se a gente começasse a refletir isso mais cedo, né? Porque eu acho que é um dos grandes propósitos da Rede Ubuntu é esse, né? Fazer o A gente começar a jovem refletir. levar essa reflexão mais cedo. Significa que a gente não vai errar? Vai errar. E, aliás, o erro é muito saudável, né? Nesse Triste. processo. Vai lá, Alan. Desculpa. Não, desculpa, desculpa. Continuar. Então, e aí, assim. Mas é importante, meu, você caminhar refletindo sobre o que você está fazendo. Acho que essa é a nossa grande provocação, entendeu? Porque aí a gente começa a quebrar um pouco essa cultura da zona de conforto, né? Que é melhor eu ficar onde eu. E não necessariamente a zona de conforto você está feliz, né? Você está simplesmente acomodado, né? É, no Aliás, momento. pode estar bem feliz. É, no momento ela não é uma zona de felicidade e nem mesmo de conforto, né? Porque Não, você então, tá, é. a gente chama de conforto, né? Mas eventualmente não era. Total, né? Na verdade, né? Mas aí a gente se engana, né? Porque a gente acaba se enganando às vezes, né? Porque a vida também leva, eu acho que a vida também leva você para alguns lugares e que de repente você se vê ali com tantos vínculos que a mudança é difícil, né? Como é que foi no caso de vocês? Imagino que essa transição de um negócio tão diferente antes para um negócio tão novo hoje não tenha sido instantânea e tampouco fácil, né? Quais foram as grandes barreiras a serem transpostas nessa trajetória? Eu acho que tem um ponto que é bem importante, que foi até o que me motivou a estar na Rede Ubuntu, né? Que é a questão da solidão, né? É um processo muito solitário, né? A gente já falou um pouquinho aqui, porque você vai contra a maré, né? Você tem uma coisa de um emprego de sucesso, uma carreira bem-sucedida, então você trilhar uma mudança radical, né? Ou radical não, mas em busca do seu propósito, né? Algo que você seja mais feliz, é um processo muito solitário. Porque você conversa com as pessoas e ninguém te apoia, é difícil, né? E aí foi o que eu comentei, você buscar ajuda de pessoas que passaram por isso, né? Então, desde livros, né? Comprei alguns livros para me ajudar, pessoas que passaram por isso. Eu acho que isso é um estimulante. E também a questão do dinheiro. A questão financeira, ela é importante também, né? Porque você tem que quebrar, né? Porque eu lembro que quando eu estava trabalhando numa carreira mais sólida, né, numa multinacional, a questão do dinheiro era importante, né? Ah, eu pensava, não, eu vou juntar dinheiro, juntar para um dia fazer o que eu quero. Aí chegou uma hora que eu falei, pô, peraí, cara, eu estou viajando, né? Estou vivendo o futuro, né? Então, de alguma maneira, eu me preparei na questão financeira, não 100%, tive que correr um risco, né, de falar, pô, legal, vou 6 meses, 1 ano sem ter uma entrada garantida. Mas tudo bem, tem você que o seu propósito de que você fazendo algo que você gosta, você vai construir uma carreira financeira de novo, né? Que te dê o que você está buscando, né? Então a questão financeira é um tema, eu acho que ela é bem importante, de você quebrar, beleza, vamos embora, vai. Eu vou gastar um pouco do que eu juntei, vou passar um pouco de perrengue, vamos embora, que a coisa acreditar, né? A fé que vai dar certo, porque eu falo muito com o Edu, né? Pô, a gente merece, não tem como, né? A gente. Não, mas, pô, porque é um caminho
tão genuíno, tão verdadeiro, de você querer buscar uma coisa que faça sentido, pô, que leve coisas legais para as pessoas, alegria, felicidade, propósito, que pô, seria muita sacanagem, né? Eu acho que a coisa tem que merece nesse sentido quando eu falo, né? E para você, Edu, como é que essa jornada... Então, eu acho que a primeira coisa é que é uma jornada, é um processo, né? Processo. Quer dizer, não é da noite para o dia que, meu, é isso, pá, vira a chave, né? Uhum. Acho que o processo de reflexão é um processo, leva tempo, né? E eu acho que é isso que o Alan falou, assim, tem uma preparação, né? Tem uma questão financeira que precisa ser considerada, mas é, assim, acho que o grande foco é no que você quer. Acho que essa é a pergunta, né? Para que você quer trabalhar, né? O que você quer fazer, né? E normalmente propósito é a junção, normalmente de dois grandes componentes, né? Que a gente fala, que é aquilo que você ama fazer com aquilo que você é muito bom em fazer. Os seus talentos com aquilo que te energiza. Muito pouca gente tem consciência sobre, genuinamente sobre isso, sobre o que ama fazer e o que é muito bom em fazer, né? E aí, quando você começa esse processo de reflexão, aí isso começa a te dar força, né? Você fala, cara, é isso, né? O Alan falou, meu, puta, por que eu vou esperar 60 anos, né, pra fazer isso se eu posso fazer agora? Uhum. Né? Agora, óbvio, não vira achar, né? Quer dizer, e até às vezes, assim, acho que tem uma reflexão importante que é, às vezes, você tá no mundo corporativo, né? Você tá numa grande empresa, por exemplo. E número um, tem gente que tem propósito de seguir essa vida, do, né? Acho que isso é importante, né? Não é dizer que só... Quer dizer, quando você reflete sobre o seu propósito, você tem que sair do mundo corporativo. Não é verdade. Tem algumas pessoas que passam pelo nosso processo, inclusive, que tem uma nova leitura sobre o trabalho dentro de uma empresa. Mas que, pô, o que eu acho fantástico é, mesmo quando você está trabalhando dentro de uma empresa... Meu, de repente você vai trabalhar numa nova área, você vai criar uma área dentro de uma empresa que não existe. Porque, por exemplo, eu vejo dentro de grandes corporações, cara, entre finanças e marketing tem um mundo, mas não tem ninguém nesse meio. E tem gente que tem propósito para isso, entendeu? Então, esse processo, né, essa jornada, e aí você se alimentar com pessoas que... É isso que o Alan falou também, né? Quer dizer, você se conectar com pessoas que te dão força, que... Cara, que passaram por essa reflexão e tal. E fazer essa preparação é muito legal. E o tesão é que, à medida que você começa a andar atrás do teu propósito, o universo te ajuda, meu. Né? Ajuda. Surgem pessoas, surgem, meu, eventos, não. Surgem umas coisas na tua vida que, às vezes, até no curto prazo, você acha que é negativo, né? Às vezes, eu tenho clientes que, por exemplo, foram mandados embora, né? Você fala, pô, nossa, o mundo... né? Assim, aí tem um tempo depois, puta, que bom que isso aconteceu comigo. Porque me deu um chacoalhão e começou esse processo de reflexão, entendeu? Então, o universo ajuda. Né? A Tamara está aqui no chat com a gente. Está dizendo o seguinte, Alan, você falou da minha maior agonia, a grana. Largar o certo pelo duvidoso e empreender em algo novo requer esse desprendimento, uma certa dose de coragem. Coragem é coragem, né? Ou... vocês veem isso de uma outra forma. É um ato corajoso, né? Você largar uma carreira reconhecidamente de sucesso e em prol, né, em nome do seu propósito, fazer uma virada tão... Eu acho que é um pouco dos dois, né? Eu acho que é um pouco de planejamento, né? Pelo menos para você falar, ó, legal, vai, pô, se eu em 6 meses, um ano, não ganhar um tostão, bom, eu vou conseguir pelo menos me virar a dar. E alto também é um pouco de padrão de vida, sabe? Eu acho que eu passei por uma mudança, talvez no curto prazo, de falar, beleza, cara, a vida que eu tinha, puta, de ir lá, um almoço, dia de semana, gastar 50, 100 reais, mudei. Então, também tem um pouco de ajuste aí nesse sentido, né? Então, um pouco de esforço para você ter esse preenchimento num outro lado. Né? Então, tem um pouco de... Eu dei um exemplo, mas tiveram outros exemplos, pô, fazer uma viagem, né? Então... tem um pouco de escolha também, né? Porque tudo você não vai ter. Né? Então, tem planejamento sim e tem também um pouco de escolha de você um pouco no seu padrão de vida também. Eu recentemente ouvi uma definição de coragem que eu achei espetacular, né? Na verdade, coragem vem de cor, né? Coração. Uhum. E agir,
com o seu coração. Né? Uhum. Então, assim, é um ato de coragem você ir atrás do seu propósito, porque é efetivamente um ato de você ser verdadeiro com você mesmo. Agir com o que está dentro de você, agir com o teu coração. Com o que você sente. Né? Com o que você sente. Não eventualmente onde a sociedade que precisa... Exatamente. Aí tem umas quebras de padrões, assim, né? Que acho que é isso aí. Acho que tem uma reflexão. É engraçado, por exemplo, eu, quando era executivo, eu tinha um carro blindado, meu, mega, né? Uhum. É, achava isso, cara, demais, né? Hoje, meu sonho é não ter carro. Verdade. É, agora, eu fiz isso porque eu tô trabalhando com o meu propósito? Não, mas é porque pelo processo, é isso. Você começa a refletir sobre o que verdadeiramente é importante para você, entendeu? E aí acho que a noção de resultado começa a mudar um pouco, assim, né? Quer dizer, a gente vive numa sociedade onde resultado está muito associado à grana. Uhum. Né? Você pega a bolsa de valores. O que é resultado para uma empresa? Grana. E a gente começa a perceber que, na verdade, resultado é muito mais do que só grana. Grana também. Assim, eu e o Alan somos defensores também que dá para ganhar dinheiro trabalhando com o teu propósito. Uhum. Né? Não é que você tem que abdicar da grana para trabalhar com o teu propósito. Não é isso. Vai ter que virar monge, né? Exatamente. Mas tem uma coisa importante que é assim, o processo, ele, número um, te refaz do ponto de vista de paradigmas de o que é resultado de fato, porque, meu, é isso. Você trabalhar com alguma coisa que você ama... Tem algumas vezes hoje em dia na Rede Ubuntu que eu entro num workshop, eu entro num trabalho mal e saio melhor do que eu entrei. Uhum. Porque o trabalho me fez bem. Te energiza. Porra. Poxa. Cara, isso é resultado, entendeu? Claro. Isso é resultado. Ele não te desgasta, ele te energiza. Isso é demais. Isso é uma definição... Não deveria, mas na concepção de trabalho que culturalmente acho que a gente carrega, é uma nova definição de trabalho. Muito. Uma coisa mais orgânica na tua vida que te dá energia e não te tira, né? Foi. Eu sinto isso na terça-feira, é a nossa oficina de percussão, né? Uhum. Então a gente começa, tem duas turmas, né? Então uma é das 7h30 às 9h e outra das 9h30 às 11h. E é um dia que a gente sai de lá meia-noite, né? Pô, então você trabalha, começa de manhã cedo, vai, é um dia longo, né? Uhum. Fico cansado, mas feliz a vida. Porque é justamente isso, né? Você vê, eu vejo 200 pessoas felizes da vida, alegres, curtindo, se desenvolvendo, fazendo novos amigos. Puta, então, é muito legal. Isso te... Eu volto para casa feliz, né? É incrível isso. Acho que tem uma coisa importante do... Que acho que é isso, da terça-feira, né? Assim, eu vejo, por exemplo, né? Assim, trabalhando na Rede Ubuntu e participando do Banga, eu vejo, por exemplo, o Banga como um grande exemplo de propósito, porque... cara, a mobilização que acontece atrás daquilo, né? Quer dizer, o show lá que teve no Pinheiros, cara, teve um monte de gente trabalhando voluntariamente pro show, né? Quer dizer, é isso, é gente trabalhando voluntariamente. O que é resultado? Uhum. Sabe, eu faço essa pergunta. Pô, eu fui lá pegar minha camiseta para tocar à noite. É um monte de gente lá. De um exército trabalhando. Né? Um exército. Aí você fala, cara... Isso é propósito, uhum. Né? Porque é isso, as pessoas estão lá, elas não estão ganhando para aquilo, estão ganhando, essa é, né? Percebe? Estão ganhando. Né? Estão ganhando. Não estão ganhando dinheiro. Só não estão ganhando dinheiro, mas estão ganhando um monte de outras coisas, né? Outras coisas. Tem uma reportagem aqui do SBT que a Iracema botou no roteiro aqui, vou dar uma olhada, ó. Só, vamos ver se eu solto o som aqui. Vamos ver se eu consigo aqui. Bom, sem a propaganda da Microsoft ficaria melhor, né? Mas, enfim. Vamos ver se vai agora. O tradicional bloco carnavalesco do Rio de Janeiro está agitando ainda mais o bairro boêmio de Pinheiros, na zona oeste de São Paulo. É, mano, e o repórter Celito Esteves acompanhou a batucada. Vamos ver. Quanto papel para ler, né, doutor? Quanta coisa para resolver, deixa estar. Todo dia agitado tem sua página para ser virada. E quando chega a hora, ninguém segura. Tchau. E oi logo depois. O processo aqui até tem fila, mas não é tão sufocante. Longe do escritório, olha o advogado aí, gente. E quanta companhia. A psicóloga deu alta pro trabalho.
E a analista financeira, hein? Não há moeda que pague esse momento. De aprendizado, é de música compartilhada. O ritmo é união. Sim, cariocas afinados com paulistas. Tem harmonia na jogada, mano. Quem diria? Não é confronto, não. É integração numa oficina de bateria. Os professores, meu irmão, pegam a ponte aérea toda semana para ensinar alunos de samba. Aliás, como tem alunas interessadas no assunto... Por que não de sair do lugar de ouvinte e vir para participar mesmo no batuque? E sem descer do salto. É o que arranca a chefe de cozinha da frente do fogão. Melhor que bater bolo. Muito melhor que bater bolo. A gente se diverte, aprende o instrumento e sai feliz, cheio de energia. E com um pouco mais de bagagem musical. A lição de cada dia... Uma bênção de... Viaja pelo Brasil. Itamaracá. A gente não fica só no samba, a gente procura tocar vários ritmos brasileiros, a gente não fica restrito a um só. E dá nisso. Bangala Fumenga é o nome do grupo. É um sinônimo de João Ninguém. Podia até ser quando começou, há 15 anos. Hoje não, com o tanto de gente que arrasta pelas ruas do Rio. É um dos blocos mais seguidos do país. Viaja Andão também. Veio para São Paulo no carnaval do ano passado. Foi aí que o namoro esquentou, ficou sério. É sério, mas com muita alegria, claro. Sério porque tem a qualidade. Foi aí que o mestre de bateria começou a fazer hora extra. Bom para quem pode ocupar um espaço no salão. Palavra de médico. É um momento para a gente relaxar, desestressar, não pensar em nada relacionado ao trabalho, ao dia a dia. O dia a dia fica melhor até para pular cedo da cama. Já chego dando bom dia, aquela alegria, aquele bom dia sincero, um sorriso no rosto. É. Como é bom quando se leva um pouco disso para a vida prática. Que você não tem individualismo, não tem nada, é o grupo chegando no resultado. Isso é muito bacana. Que chegue logo o dia do próximo ensaio para esquecer de novo esse batuque do pecado. É, doutor? Fantástico, né? Outro universo. Agora, como é que essa mudança que vocês protagonizaram na vida de vocês afetou, afeta o ecossistema que está ao redor de vocês? Vocês são casados, agora o Alan tem filho, você tem também. Como é que isso afeta o ecossistema mais próximo, assim, esses que estão bem de perto? Assim? Como é que vocês veem essa influência da mudança? Porque isso é um negócio que vem de vocês, vem de dentro, né? Não vem... Acho que dos outros, né? Mas óbvio que você convive com um monte de gente, né? Vínculos e... Ah, então, tem grandes impactos, né? Uhum. No meu caso, por exemplo, eu tive um grande apoio da minha mulher. A Joana foi fundamental. Ela fez essa transição uns 3-4 anos antes ela de mim. Ela viveu isso. Ela viveu isso. Parecida com tudo? E... Parecida também, era executiva radical, assim. E tal, e aí fez uma transição, quando estava inclusive grávida da Vitória, uhum. né, nossa primeira filha. E aí é interessante, mas aí foi muito interessante porque é isso, né? Quer dizer, ela me apoiou bastante, mas teve um impacto porque, de alguma maneira, eu era o porto seguro, né? Assim, da casa, né? Assim, tinha um salário, né? E tinha um rendimento garantido, de alguma maneira, né? E aí, quando este rendimento garantido deixa de ser garantido, tem um abalo, né? Mas é isso, acho que o diálogo, o apoio dela... E aí, assim, como é que afeta o ecossistema? Afeta bastante, porque eu vou te dizer que eu virei uma melhor pessoa, né? Hoje, eu venho trabalhando com aquilo que eu amo. Eu chego com os meus filhos, né? A qualidade de presença que eu tenho com os meus filhos hoje, a possibilidade de eu poder levar meus filhos na escola ou de, às vezes, buscá-los 3 horas da tarde, isso tem um efeito magnífico. Isso é resultado também, voltando. Claro, aí, também, isso é resultado. Não é financeiro, mas é. Então, assim, afeta, né? E é interessante como afeta fisicamente até, assim, sabe? Depois que eu fiz esses movimentos, as pessoas olham para a tua cara e falam, nossa...
Tá bonitão, né, Edu? Não, não, calma. Muita calma nessa hora. Muita calma nessa hora. Sem modéstia, né? Sem modéstia. Mas fisicamente, assim, você muda. Você fala, nossa, meu, o cara tá mais, né? Mais feliz, né? Assim, é interessante como tem um impacto. E eu venho acompanhando isso nos nossos clientes, os trabalhos que a gente vem fazendo, as pessoas se transformam fisicamente, inclusive. Então tem um efeito, por isso que é Ubuntu, né? Por isso que eu amo essa palavra, né? Porque um movimento teu, de ir em direção ao teu propósito, tem um efeito automático num ecossistema. No meu, na tua família, nos teus amigos. Né? Isso quer dizer, nos teus colegas de trabalho, né? A Nina, que é uma querida parceira nossa, da Pop 123, que é uma palhaça, né? Trabalha com elas são palhaças, né? E ela fala, né? A gente trabalha com gente legal fazendo coisas legais. E por acaso ganhando dinheiro. Hein? E ganhando dinheiro. Dá para pagar as contas. E para você, Ana, como é que você vê esse ecossistema, afetar o ecossistema? Eu acho que tem os dois lados, assim, sabe? Eu acho que eu recebi um estímulo, né? Muito apoio, né? De família, da Flávia principalmente. De pessoas que gostam de você e que querem que você realmente seja feliz, né? E tem também um lado que você estimula as pessoas também, né? Eu fui procurado, só até hoje, amigos, familiares me procuram para entender como que foi esse meu processo, para pedir um conselho, para pedir uma ajuda. Isso é muito legal, né? Isso me preenche e isso também se tornou parte do meu propósito, né? Como eu falei, porque é um processo muito solitário, né? Então, eu busco ajudar outras pessoas a criarem coragem e realmente buscarem o que faz sentido para cada um, na vida de cada um, né? E também tem outro lado, um pouco de preconceito também, sabe? Aquela coisa, pô, esse cara é meio malucão, não sabe o que quer, né? Meio doido, sabe? E até alguns amigos que você até acaba se afastando, né? Acaba perdendo um pouco de conexão. Mas também tem um lado muito positivo, tem esse outro lado também de, pô, esse cara, né? E até tem um outro lado que eu ia falar, isso que ajuda com esse preconceito, né? Eu falo que esse processo ele é um processo muito libertador, né? De você se permitir ser quem você é, né? Então, uma das coisas que eu gosto muito, eu adoro estar de chinelo e bermuda e camiseta. Na grande maioria do tempo, na Oficina da Alegria, eu consigo estar de bermuda e chinelo, camiseta e trabalhando. Então, estou numa reunião com os meus sócios, estou de bermuda e chinelo, já fizemos uma reunião na praia, numa piscina, num café, né? Então, isso para mim é incrível, porque sou quem eu sou, eu gosto de estar muito com a natureza, ao ar livre, respirar, ver o sol, eu não consigo estar dentro de um escritório. E às vezes alguém te encontra e fala, ô, vida boa, hein? Não, cara, eu tô trabalhando, né? Eu tô só me permitindo ser quem eu sou e com isso eu tô sendo mais feliz, né? Então isso também é um caminho bem curioso também, sabe? Isso me preenche muito. Agora... Pô, que delícia, né? Eu acordo, quando meto meu chinelo, minha bermuda, minha camiseta e tô trabalhando, isso pra mim é incrível, né? Agora, essa mudança recompôs ou mudou de alguma maneira as relações de vocês com as pessoas? Tiveram, como o Alan comentou, tiveram pessoas que saíram do ecossistema mais próximo e outras se aproximaram? Tem uma mudança? Como é que a gente caracteriza essa mudança de relação e de tipo de pessoa que você se relaciona? Ah, então, no meu caso, quer dizer, no nosso caso, né? Porque o Alan faz parte do meu, né? Quer dizer, a gente está no mesmo ecossistema, né? Vocês estão entrelaçados, né? Porque o que você começa, vai tocar lá, ele vem aqui... E ele trabalha com a Rede Ubuntu e tal. O que eu acho sensacional, e acho que é uma das grandes mudanças que tem, na minha opinião, é funcionar em rede, efetivamente, né? Uhum. Por isso que chama Rede Ubuntu, e eu acho que a gente está vivendo isso na prática, né? Quer dizer, as relações mudam porque, assim, a gente está junto porque a gente está querendo estar junto. A gente está afim de estar junto. Uhum. Eu acho que, em outros momentos, não necessariamente isso acontecia porque tinha uma questão hierárquica, efetivamente, né? Isso quer dizer, você tem uma obrigação de... Você tem uma obrigação de, você tem uma coisa de
comando mais, comando e controle, né? Acho coisas, que não né? só de estar junto com pessoas, mas estar em algum lugar que te obrigue. Isso. Porque vocês dois mencionaram, né? O Alan mencionou trabalhar chinelo, bermuda e tal, onde ele quiser, e você também, 3 horas da tarde, buscar seus filhos. Quer dizer, tem uma mudança do conceito também de estar num espaço específico, né? Isso aí. Isso aí. Então, assim, é isso aí. Então, a gente trabalha anywhere office, né? Não é nem anywhere. Home office mais, né? Office. Anywhere office, meu, você trabalha onde você quer. Hoje em dia a tecnologia permite isso. Uhum. E você trabalha com quem você... Puta, faz sentido, né? Quando, orna, né? Eu adoro essa palavra, né? Com quem orna, né? E aí, portanto, obviamente, as relações mudaram nesse processo todo. Uhum. É, mas hoje eu trabalho com muita gente. Muita gente. Mas não são nem funcionários, né? É muito interessante que às vezes as pessoas perguntam, né? Mas e aí, né? A rede Ubuntu, né? Quantos funcionários tem? Nós não temos nenhum funcionário. Uhum. Zero. É, mas quantos sócios tem? Não, eu sou o único sócio. Então, na nomenclatura que eu chamo... Do mundo anterior. Do mundo, né? É muito estranho, porque não dá para explicar. Agora, a rede Ubuntu é composta por vários membros da rede, vários parceiros, e é muito interessante. Mesma relação que a gente tem com a Educartes, né? Uhum. É, né? Isso quer dizer, ora é cliente, ora é parceiro, ora é fornecedor. E hora a gente vai e hora chorar a gente tava junto sendo... na Vila Madalena. Tomando uma cerveja. Como é? Fala. Não, o Alan, eu acho que eu queria ouvir um pouco ele também. É, como... Pegando o seu ponto do lado social, né, eu acho que afeta muito. Né, porque eu acho que quando você busca o seu propósito, você fica mais claro com os seus valores de vida, né, do que para você é importante, do que você valora... É, e às vezes você percebe que às vezes algumas relações que você tinha, elas ficam vazias, né? Elas acabam perdendo um pouco de sentido, né? Você perde um pouco da conexão com algumas pessoas que você estava acostumado a conviver e, por outro lado, você cria novas conexões incríveis, né? Uma conexão muito mais forte, com um propósito e um valor compartido, né? Acho que isso em comum, quer dizer, né? Então, acho que isso... É uma mudança bem significativa, eu percebi isso bem forte, sabe? De estar com pessoas que eu estava acostumado a estar e falar, pô, mas o que eu estou fazendo aqui, né? As pessoas não, né, não tem mais uma química, uma conexão, né? Porque acho que isso é um caminho natural, né? Eu vejo assim. Edu, você tá conduzindo um projeto que você chama de Rua, eu queria que você falasse um pouco sobre ele, que eu acho muito uma iniciativa... dessas bem malucas que acontecem no mundo, né? Mas que acabam tendo um sentido absoluto a hora que a gente vê essas coisas acontecendo, né? Queria que vocês falassem um pouco do Rua pra gente. Então, o Rua é o nosso programa educacional, né, que a gente chama, de formação em empreendedorismo. Então, basicamente, é um processo, efetivamente, que dura... um semestre, mais ou menos, né? Ou a versão coletiva nossa, né? Porque a gente tem um processo individual, Rua Individual, que é coaching, basicamente. E a gente tem um processo coletivo, que dura mais ou menos um semestre, que é de reflexão de propósito e de mapeamento de caminhos para a realização desse propósito. E ele é feito coletivamente, o que é sensacional, justamente pelo que o Alan falou, porque, meu, você aprende com os outros, dois... Você percebe que você não é o único sozinho com os incômodos que de, né, falta de propósito ou falta de significado. Então, na verdade, assim, acho que muito com base em alguns autores que a gente estudou, em pesquisas que a gente fez, e com base na nossa experiência prática, a gente criou uma metodologia, um processo para ajudar indivíduos, equipes e organizações a refletirem sobre o que eles querem e começar a mapear os caminhos. A gente, na verdade, o Rua é um grande acelerador disso, né? A gente tem uma primeira fase que a gente chama de Rua, que é esse processo de mapeamento de... Quer dizer, reflexão de propósito e mapeamento de caminhos. E a gente tem uma segunda fase, onde, inclusive, o Alan está mais envolvido, que é, depois dessa primeira fase, tem algumas pessoas que consideram a hipótese de começar a empreender de fato. E aí a gente tem um programa chamado Da Rua para Fora, que é como é que você pega o teu projeto e põe na rua, efetivamente, né? Que as pessoas continuam precisando de ajuda, né? Porque dá medo, porque, meu, precisa de muita resiliência, porque precisa de muito protagonismo, precisa tirar a bunda da cadeira e fazer.
Então, a gente tem uma metodologia, um modelo Purpose, né, que a gente chama, no nosso site, inclusive, tem, que, na verdade, é um modelo de competências, né, um modelo de desenvolvimento do empreendedorismo. E todo o RUA está direcionado nesse modelo, né, que a espinha dorsal é o propósito, e aí tem, né, quer dizer, paixões, que é aquilo que você ama fazer, que você é bom em fazer, Ubuntu, resiliência, protagonismo, olhar, ouvir e sentir, sustentabilidade e execução. Que é o purpose. Né? Que é o purpose. Então é o nosso programa educacional e a gente, mais de 400 pessoas já passaram por esse processo com ótimos resultados, né? Com ótimos resultados. Desde pessoas que ressignificaram seu próprio trabalho, quer dizer, não decidiram sair, quer dizer, até pessoas que efetivamente começaram a empreender, ou mesmo pessoas que continuam trabalhando no mundo, né, no seu, como executivo, mas construindo o seu plano B, né, que vai virar A, né, como costumo dizer. Então, o RU é isso aí, esse é o nosso processo, né? Não sei se eu queria que vocês... Eu vou fazer uma afirmação e aí, sim, para vocês concordarem, discordarem, mas mais comentarem do que qualquer coisa. Eu não sei, o mundo parece exaurido em determinados modelos, né, de caminhos, ou ele parece também estar forçando as pessoas a uma mudança, de fato, que talvez ajude essa busca de propósito, seja pelo bem, seja pelo mal, tá certo? É um pouco isso, né? Seja por uma pressão ultra positiva, seja por uma pressão ultra negativa, né? De toda maneira, parece que isso leva as pessoas a viver uma vida mais verdadeira, né? Portanto, força um pouco transparência, clareza, o que, seja por bem, seja por mal, é positivo, né? Muito positivo. A mudança, vocês acreditam nessa? Você acredita nesse movimento? Eu acho que o mundo está realmente empurrando? Ou a gente está numa casta aqui, numa conversa aqui de cozinha entre nós e lá fora está rolando as barbáries de sempre? Então, eu acho que o mundo está em transição, de fato, né? Acho que o sistema está em transição, de verdade. Acho que todos os sinais do mundo, né? Quer dizer, econômicos, com crises mega, que na verdade o mundo está empurrando com a barriga, né? Certas crises ambientais, sociais e tal. Eu acho que assim, dá para empurrar com a barriga, mas mais dia, menos dia, né? Bate. Uhum. Né? Bate. Espana. Espana. Então, assim, eu acho que sim, a gente está num processo de transição. E eu acho que você refletir sobre isso te ajuda muito nesse processo, porque ele tem uma certa, né, um certo incômodo, né? Uhum. Para não dizer outra coisa, né? Mas ele tem um certo incômodo, né? Como é que você vê esse cenário, Alan? Eu concordo 100%, né? Eu acho que a gente, vamos chamar a gente de trintões e quarentões, né? Fiquei fora dessa faixa aí. Na nossa geração, eu acho que é um caminho um pouco mais difícil, né? Mas você vê cada vez mais pessoas buscando isso e se permitindo isso, né? É uma coisa mais comum, né? Não é mais o louco, é o louquinho, vai, né? O louquinho, né? Antes era o cara doido, né? O interno cara, né? Agora uma pessoa que quer percorrer esse caminho já é um caminho mais permitido. E a gente vê também uma moçada mais nova, puta, isso é muito comum, né? Então, acho que uma moçada de 18, 20 anos, isso é uma coisa que é até inquestionável, né? Eu vejo pessoas, pô, não, realmente, eu vou trabalhar com algo que faça sentido para mim, que eu goste, que esteja ligado com o que eu quero. E também eu vejo um lado, não sou economista, né, mas eu vejo que a gente está passando por um momento muito especial, né? Nos últimos anos do Brasil, de crescimento, de economia, e eu acho que isso também te estimula, né, a você realmente arriscar, ousar, né? Porque acho que antes... 10 anos atrás, pô, era meio que sobrevivência, né? Acho que agora tem muito mais oferta de emprego e possibilidade de você ganhar dinheiro fazendo com que algo que você goste. Uhum. Você falou nos trintões e nos quarentões, eu fiquei de fora dessa. Pô,
Bom, então você tem 20, não é isso? É, os vintões. Boa. Pô, cara, cara educado. Eu incluí no 18, 20 anos. Né? A geração mais nova que inclui isso. Cara, você é um gentleman, meu. É incrível, é incrível. É, sorte, cara, do seu filho, né? Filho ou filha? Filho, o Theo. Filho, o Theo. Sorte do Theo, cara, que pegou você reciclado, viu, velho? Que bom. É. Com certeza. E pra mim é um dos meus... Quando ele nasceu, eu falei, puta, eu quero que ele seja muito feliz, né? E começando por ele ter muito carinho, mas também dele, puta, fazer o que ele quer da vida, sabe? Que ele se descobrir. Isso até se tornou um novo propósito meu, sabe? De conseguir transmitir isso pra ele, que ele realmente consiga ter uma vida mais leve, né? Puta, mais solta, de fazer uma coisa, puta, que ele goste mesmo e seja feliz. E é o que você falou, né, Edu? Para os seus filhos também deve fazer uma diferença. Não, a sensação de você virar pro teu filho e falar, o papai tá indo trabalhar. E aí, pô, pai, mas, né... Cara, não falo, puta, realmente, que chato. Não, filho, o papai ama o que ele faz, né? Eu vou trabalhar, porque isso me faz bem. E depois eu volto pra gente vai ficar junto também. Eu vou estar bem. Né? Eu vou estar bem e tal. Cara, você falar isso é, pô, libertador, acho que é essa palavra, né? Que é o que o Alan falou, é libertador. Então tem um efeito, acho que, muito, muito positivo, né? E é isso, a geração que está vindo, né? A gente trabalha na Rede Ubuntu com muitos adolescentes, é, e a geração que está vindo é uma geração com um chip diferente, né? E é isso, eu acho que esse movimento, inclusive, vai auxiliar, inclusive, as organizações a repensarem modelos, porque para abarcar esses jovens, o sistema precisa mudar, e os jovens é que acho que vão impulsionar isso, né? Então, então vai mudar, assim, sabe? Eu vejo, já começo a ver já a gente criando cargo. Isso eu acho sensacional. Fantástico. Você pergunta para recursos humanos, mas como é que chama meu cargo? O recursos humanos não sabe responder. Aí o cara vai lá e cria o título dele. Claro. Pô, sensacional, né? Sensacional. Jovens, né? Olha, vocês estão cheios de fãs aqui, vocês dois, viu? Mas tem uma especial aqui que é a Mari Turato. Conhece ela? Olha só! Direto de Schumacher College. É, ela tá lá acordada até essa hora. Tarde lá, pô. Grande beijo pra ela. São 8 horas, ó, que deve ser umas 4, 5 horas a mais. É. Então, fica registrado aqui, ó. Ela tá mandando um beijo, saudades, admiração muito grande que ela tem pra vocês. Também temos. Muito, muito lindo, muito legal. Ela esteve com a gente aqui no webcast, acho que num dos episódios. Acho que o passado ou retrasado. Com a mãe, né? Com a mãe, com a Delmar aqui. Muito legal. Foi muito bacana mesmo. Duas pessoas muito especiais. Meninos, adorei bater um papo com vocês e queria agradecê-los pela disponibilidade aqui em nome de todo mundo que está com a gente e quem vai ver o vídeo também. Obrigado, obrigado, viu, Edu? Obrigado pelo convite mais uma vez. Muito bom. Daqui a 10 eu estou de volta. No 20º episódio. Alan, obrigado, cara. Puta, eu também adorei, cara. Quando precisar, é um prazer. É muito legal você conversar com pessoas que, puta, que faz sentido, né? De você sentir menos louco, né? Isso é muito bom, né? Então, quando precisar, pode me chamar que eu adoro. Né? Foi um prazer mesmo. Ó, e parabéns pela família. Parabéns. Crescendo, viu? Parabéns. Obrigado. Obrigadão. Dá um beijo na Flá. Um beijo especial para todos. E você que esteve com a gente, galera, muito obrigado. Semana que vem a gente está de volta. E, bom, acho que a gente se vê semana que vem. Acho que é isso aí.